ao mundo em estar distorcido, violento, confuso em seu estágio final. Alguma semelhança com a nossa realidade atual? Aqui está a perseverança dos santos, os que guardam os mandamentos e a fé em Jesus. Yeah.
nosso grupo tem mostrado a cada apresentação o quanto Deus é presente em qualquer momento na nossa vida, o quanto Deus nos protege, nos guarda nos momentos de angústia, nos livra de todo mal.